O áudio tá gravando? Pro Roche? Cláudia. Pro Roche? Cláudia. Pro Roche? Cláudia. Filho da puta! Estão preparados? Vai! Tá fraco, Miranha. Tô sem ar aqui dentro. Agiliza nessa parte. Fala, seus cara de abacate. Uma dádiva dos ninjas. E hoje estamos aqui, mais uma vez, com duas pessoas, na verdade um pombo e o Miranha. Miranha. Fala não, pô. Hã? Singaro da câncer. E hoje a gente vai fazer o quê, Pomba Gira? A gente vai jogar o Fifeiras. Vai tirar um contra. Isso. E hoje eu vou desafiar nada mais, nada menos que a Pom Produções. Fuck the police coming straight from the underground. Porra. Oi. Silveira. Olá. Quem não conhece ele é o Silveira. Isso, mais conhecido Silveira. Como o Pombo também. Exatamente. Só conhece como Silveira. É. Tudo bem, eu conheço como Pombo, Rei dos Animais. E aqui, animais. Nada mais, nada menos que o funcionário dele. Não tinha uma maneira melhor de dizer, né? O Alvarinho. É. O Alvarinho. Também conhecido como Afonso, Vitor ou Afonsete. Exatamente, ou Vitão também. E eu tô muito feliz de estar aqui porque eu assisto o seu canal. Mas eu que te apresento, não você se apresenta. Tá bom. Então apresenta. Alfonso! Isso, Afonso 7. Muito obrigado por estar aqui. Muito. E não foi nem você que me convidou, foi o Silvio. Trouxe o time da Pom Produções pra chutar o seu rabo, rapaz. Vamos ver, né? Se agora um contra um ninguém conseguiu ganhar, vamos tentar dois contra um. Vamos tentar dois contra um. E não vai chorar se ganhar. Mas isso. Se quiser também meter os 5 contra 1, aceito. Aí a gente conversa depois. Aí é o papo pra depois do vídeo. E aí quem perder... Quem perder não. Quem toma gol... Então, boa? Não, antes de mais nada, nossos patrocinadores! Nossa! Patrocinadores! Isso. E hoje estamos aqui com a mangueira New Prince da Mucaquim! Olha isso aqui, que maravilha! Sim, eu só fingi que eu peguei pra mostrar, porque na verdade eu queria fumar mesmo. Olha que design! Olha só! A curvatura! Olha a curvatura, olha as curvas, as cores! Bonito! Como é que é? Esse aqui é o dourado das constelações estelares? É, acho que era esse. Esse aqui é o mais bonito. Não, é o dourado rajante. Não é? Dourado rajante das constelações estelares. Não, é o preto rajante. Tá. Então tá bom. Beleza. E vamos continuar. Nosso prato imperial da Mucaquim não tá aparecendo aqui, mas está aqui. Tá aqui. Exatamente, tá aqui. Tá aqui. Tá com a gente, tá com a gente. O Arguile, qual Arguile quer, Silvio? Ah, cara, esse aqui, bicho, é o Rubi do Crystal Collection da Mucaquim. Queen Rubi. Queen Rubi, mano. Que bagulho bonito da porra. Já tem review aí pra trás. Quer ver, tá lá, né? Vamos, tô correndo. Fala não, pô. Singaro da câncer. Roche! Pro! Ruka! Olha só, consigo ver o Cadu nesse Roche. De tão lindo que ele é. E os alumínios? Ah, você tá vendo? Mano. Aí, né? Quero saber se vocês sabem qual que é. Os alumínios, ó. Predator! Isso! Olha só. Por último. Ah, deixa eu fazer um negócio. Mas não, fazer isso aqui. Você fala que é tão macio. Ah, experimenta, rapaz. Olha só que delícia. É macio mesmo. Bano. Viu? É macio mesmo. Panos deliciosos aqui, ó. Da Air! Air! Então não esqueça de correr no site da Air. Air do. De todos os outros, na Narguileiro. Tá aqui na descrição. Tá tudo aqui, tá tudo aqui. Quiser aqui, ó, comprar. E na Narguileiro vai ter cupom pra entrar Tufi logo mesmo. Fica ligado aí, seus vacilos. Logo menos, rapaziada. Logo menos. Bom, o jogo escolhido por vocês foi. FIFA! Ah, Fifeiras, né, mano? Aproveitar FIFA. Aí o ano de Copa. Aproveitar o ano... que viemos em time. É, que a gente tá em time, que é o ano de Copa e também é o ano de enfiar o nosso tênis no meio do seu rabo, que hoje você perde, seu arrombado. Mas a gente pode jogar com o time da Noruega? Noruega? Noruega. Vamos Real e Barça. Classiqueiras? Classiqueira. Você gosta mais do Real ou do Barça? Do Barça. Mas o Real é mais OP, vamos dizer o Real. Sim! Quem que é esse mano? Eu não sei nem quem que é do meu time, tio. Começa o jogo! Olha só. Você toca a bola, hein, Cusão? Você tem que começar, ó. Ah, os caras tá em time, mano. Ah, vamos, ah lá. Ó. Bom, e nada mais, nada menos, é uma entrevista, né? É uma entrevista, então vai lá. Verdade. Mas se liga. Olha lá, olha lá! Já abriram o buraco! Não abri não, eu tava pegando ele pra ir pra trás. Golaço! Golaço! Eu falei que a gente ia tomar um gol. Ei, eu tomei duas, mano. Da onde que surgiu a Pom Produções? Quando começou tudo, assim? Quando começou tudo, cara, foi em meados ali de 2016. Eu trabalhava como... The Sim.
Eu era designer, eu vou te passar o rodo, seu desgraçado. Você fica pirulitando assim na minha frente que eu vou agredir, hein? Então, aí eu trabalhava como designer, mano. E eu fui demitido, tá ligado? Aí eu peguei todo o dinheiro da rescisão e falei, pô, o que eu sei fazer, tá ligado? Eu sei fazer vídeo, eu sei editar. Aí eu comprei os equipes e meti o Londres e fui editar, assim, tipo, fui oferecer meu serviço de edição pra rapaziada. Vou atrás disso aí porque eu consegui fazer, tá ligado? Eu saí de lá, não pude levar portfólio, vai tomar no cu. Não pude levar portfólio porque era tudo trampo interno que eu fazia, tá ligado? Não deixaram levar. É, aí eu não ia ter como dar continuidade. E olha o lançamento! É o Chris! Puta que pariu, olha. Eu tô em choque. Ah, rapaz, já tá em choque. Cruz, olha o Benzema, cuzão! E você começou com quem? Cara, o primeiro a fechar assim mesmo foi o Mukai. Começou com o Mukai. Começou com o Mukai. O primeiro vídeo com produções oficial mesmo foi o Mukai. O vídeo, pô, a captação de imagem tá horrível. Porque na minha cabeça eu não manjava nada, né? Eu falei, vamos fazer vídeo. É só comprar a câmera da hora que já era. Aí eu comprei uma Canon lá, que tipo de lente embutida e os caralhos, você sai daqui, seu desgraçado. E eu falei, não, demorou, não precisa de mais nada. Eita porra, que agora o vídeo, olha quem vai dar. Ei, vale de favela no bagulho, olha o cruzamento. Goleiro! Mas já dá a bica. Calma, calma lá. Muito boa, muito boa. E aí o primeiro vídeo foi com o Mukai, todo errado, tipo, sem iluminação nenhuma. Mas com o tempo a gente foi aprendendo, e hoje a gente tá num nível bem, bem bacana, rapaz. A gente tá aprendendo cada vez mais coisas. Todo dia a gente aprende uma coisa nova, diferente. Com o tempo a gente foi aprendendo, ainda mais agora que a gente tá trampando junto, a gente tem um local nosso pra trampar, tá ligado? Todo dia a gente aprende um bagulho novo um com o outro, a gente aprende um bagulho que tipo, ah puta, eu vi um bagulho aqui, eu vi um bagulho ali, a gente vai aprendendo. Eita porra! Você é louco, tio! Ah, então foi logo depois você já precisava de uma ajuda. É, passou um tempo, eu comecei a trabalhar na Masaya, né, mano, como diretor de arte lá. E não dava tempo pra fazer. É, e eu já tava com os clientes! Tá fácil! Nossa, fodeu. Vamos lá, a vida tem dessas, né, bicho? A gente tem coisa. Ah, sabia que você ia me atrapalhar! Se fudeu que não doeu, otário. Foi legal que a gente passou o Natal junto de 2016. E aí ele falou que tinha dessa oportunidade. Uh-huh. E eu tava desempregado, totalmente fudido. Mas eu já acompanhava, eu já acompanhava o trampo dele, já sabia que ele editava o cachorro. E eu gostava muito do estilo de edição dele, era muito parecido com o meu, tá ligado? Só não tão retardado. Só não tão imbecil, porque também o menino tem que ter um pouco mais de bom senso na vida dele. E aí em janeiro já estava começando. Isso, já tava assumindo umas picas lá. Opa, o balé ali tá. Vou te falar. Olha só! Olha o que ele fez! Olha o que ele fez! Chapelo! Vai se fuder que eu vou fazer sozinho esse gol agora. Mentira. Aí tocou no momento errado. Hoje você trabalha pra quantos canais? Puta, mano, pra uma rapaziada, hein? Tenho. Pra uma galera. Pra uma galera. Tem o canal Você, né? Tem o canal Você. Tem o canal Você. Planet Tolf. Maga de Tolf. Planet Tolfic. Planet Tolf. Tem também canal do Arguile. Canal do Arguile, mano. Blog do Arguile também, que vai voltar em breve. Fiquem ligados aí, porque tem muitas novidades vindo pro blog do Arguile. Tá parado, faz uma cotinha, a gente sabe, mas tá rolando uma reestrutura. Que não é canal pra fazer propaganda, não. Beleza. Muka TV, Mix do Gordão. Mix do Gordão. Ruka Drink, né? Os meninos do Ruka Drink aí que estão começando e estão arrebentando. Novidade, mano. Já começaram com consciência top. É, que inclusive eles falaram pra que querem você lá, mano. No... Olha aí. Tô devendo, então, uma visita. Não! Gol chorado, vale? Quem vai chorar agora vai ser eu, né, velho? Eu sou o que mais me foda, só que... Ah, eu tô fudendo. Puta que pariu! Nossa! Ai, essa doeu pra caralho. Nossa, é um show de horror. Puta que pariu, mas eu fui com muita sede ao pote também. Opa! Ah não, outro não. Aí virou passeio. Eu falei que era virou passeio. Se eles quiserem escolher o jogo mais fácil que tinha pra fazer. Não sei se dá pra ver ali.
Tem umas marcas, tem até umas varizes novas. É melhor trocar de jogo, né? Ele consegue acertar no mesmo lugar toda vez! Vamos fazer assim, a gente virar esse jogo, eu dou um soco no seu queixo. Ah, e eu acho isso, né? E eu acho que eu vou enfiar o... Ó. Uou! Ah. Puta, mas ninguém ali na sobra também. Ô, Real Madrid! Ô, Zidane! Vai com ele, vai com ele. Chuta, chuta! De capricha agora! Aê! Ah, filha da puta! Eu tava bem parado! Eu acho que me deu medo. Calma, ah, vira pra cá. Barulho não intimidou, mas a força eu sei que tem que ter. Esse é bom, hein? Esse é bom. E os canais fixos são excelentes. Alguns freelas que vira e mexe a gente tá fazendo por aí, é lógico, né, rapaz? Porque o freela é o que movimenta a indústria dos criadores. O freela é o que vai te dar aquele... né? Que vai dar aquele... Ei, que dá um bagulho meio... Sacou? E hoje você... Aí, olha a reação. Ah, fudeu, fudeu! Chora pra play. Hoje você... Onde você trabalha hoje? Rapaz, eu trabalho num lugar maravilhoso, gigantesco e cheio de delícia chamado internet. Não, hoje em dia a gente tem o nosso QG lá, né, mano? Que é o Bunker, né? A gente alugou o nosso escritório lá. Eu, nós, né, da Pombo, o Eduardo Macari, do canal do Arguile, e o Juba, da Live Ruka. A gente alugou o nosso espaço pra facilitar o nosso trabalho. Um espaço de coworking lá. Isso, espaço de coworking. Aí agora a gente tem a... É tipo a Google. Uma coisa que foi um puta do adianto pra nós foi tipo sentar eu e o Afonsinho do lado do outro pra trabalhar. O tanto de tempo que a gente perdia em drive da vida e... É, pra passar arquivo um pro outro. E às vezes ele queria ter opinião de minha num vídeo, eu queria dele num vídeo. Aí ele tava fazendo outra coisa. Dependia de resposta do WhatsApp e tudo mais. Agora tá tudo mais dinâmico, mano. Outra coisa. Duas cabeças pensam melhor que uma. Porra, exatamente. E apesar da Pompo Produções, canal do Arguile e Live Ruka serem tipo, coisas separadas, né? A gente tá sempre ali se ajudando, né, mano? Então vai mudou muito assim a dinâmica de trabalho. E tá tudo muito gostoso, bicho. É, bem melhor que o local, né, de trabalho. Antigamente era em sua casa, no caso. Era na minha casa. E tu puta que pariu! E trampar em casa, tipo, é bom... Até certo ponto, tá ligado? Tem uma hora que... Mano, eu acho que você pode ser a pessoa com maior responsabilidade do mundo. Uma hora você vai relaxar pelo menos um pouco sem perceber, tá ligado? Porque tá em casa, né? É, mano. Tipo, eu trabalhava no mesmo PC que tá, tipo, na prateleira. Com o Play. Com o PS4, o Nintendo 3DS, tá ligado? O Arguile do lado ali, mano. Não, e aí quando tem gente a cama casa, do lado pedem pra fazer coisa como se não estivesse fazendo nada. É, pô, sua mãe... Chega sua mãe e pede pra você ir buscar gás. Exato. É, você jogar o lixo, tá ligado? Você com a cachorra e você tá fazendo negócio. Você tá num puta momento de criação cabuloso ali, onde você... Puta, aí vai foder tudo. Então, assim, acho que por mais que trabalhar em casa seja bom, mano, você imagina num dia que você tá... Ai, caralho! Nossa, gelou. Imagina num dia que você tá cansadão, você tá trampando lá da sua, cama. Sim. Como que você resiste? Ah, caralho, tá muito bom. Exatamente, você fala, pô, cama ali, eu tô aqui, amanhã eu faço isso. É, mano, então além de ter melhorado muito a dinâmica de como a gente trabalha, melhorou, tipo, a vontade mesmo, tá ligado? De trampar, porque a gente já chega lá, a gente já chega com a chavinha do modo trampo ligada, tá ligado? Então aí a produção... Não tem escapatória, né? É, produção atrás da produção. O dia que você quer ir pra casa, você fala, beleza, preciso terminar até essa hora pra poder ir pra casa e dar aquela relaxada. E a gente perdeu o jogo, hein? Perdeu. Acho que junto só na edição, né? Junto só na edição. Só trabalhando porque... A gente mandou bem. Não, a gente mandou bem. Acho que a escolha do jogo não foi boa. É que a gente boa. Pegou a tática aqui do menino. Bom, pra finalizar aqui, Pombos, quais os planos futuros pra Pombo Produções? Tem alguma coisa em mente já? Porra, mano, a gente tem uns projetos aí na gaveta que a gente tá querendo colocar em... A minha ideia foi meio merda, eu vou tirar isso aqui, eu vou voltar com o A gente tá com uns projetos aí pra fazer ali no segundo semestre, no ano que vem, isso aqui é coisa que a gente não pode revelar por enquanto. Mas vai ser coisa
Muito gostosa. Projetos que a gente tá conversando e já tá escrevendo desde o ano passado, né? Sim. A gente já tá trabalhando junto, opa. Mas falta. O espaço ainda não tá 100%. Tá sendo. A gente tá trabalhando ali ainda pra ajeitar as coisas direitinho. Uma vez que a gente deixar o bagulho redondinho, que a gente tiver um tempo mais pra poder trabalhar em ideia nova e tudo mais, a gente vai pegar tudo esses que a gente tem na gaveta. E botar em prática. Pau na mesa. Tem novidades. A gente pensa em novidades, a gente pensa em fazer. Até coisas que já existem, mas trazer essas coisas pro mundo do Arguile também, tá ligado? E também ir fora também. Sim. Inclusive, sim. Se você tá vendo e é de fora e quer um negócio assim com vídeo, a gente não é uma produtora só de Arguile. Não, a gente é produtora de vídeos, mano. Então você pode, você vê o que a gente faz aqui no canal. Tá vendo vídeo de games. What the fuck? É que a gente tem muito amigo e começando com os amigos e com esse espaço do Arguile que faltava muito, né? Que foi essa visão que você teve. Pô, tem bastante espaço no mundo Arguile pra mexer. A gente já pegou clientes que não eram arguileiros. Sim, inclusive, se vocês forem agora procurar aí, os nossos primeiros clientes, né? Um dos primeiros clientes que o... Primeiro cliente que eu peguei. Primeiro cliente que você pegou, né? Foi a Bárbara Jardim, cara, que era uma cantora que fazia os vídeos dela e tudo mais. A gente só editava, a gente não fazia produção, né? Mas acho que também foi o único, né? Tirando o Frila foi o único. A gente já fez de outros também. É, então não é exclusivamente de Arguile, estamos aí porque der e vier. Mas a gente também, é lógico que o... Os projetos que vêm na nossa cabeça sempre vão envolver o Arguile de alguma maneira, né? Então, qualquer coisa, só entrar em contato. O link na descrição. Sim. E é isso, né, galera? Muito obrigado pela presença da Pombo. Eu que agradeço. Muito obrigado por nos contratar também. É verdade, muito obrigado por nos contratar. E, porra, se você quiser nos contratar também, tem links aqui na descrição. Vai estar aqui, que o trampo é maravilhoso. Oh, muito obrigado. Eu vejo o Silvio editar, o Silvio que edita esse garoto. Esse aqui sou eu. E dá pra ver o carinho, tanto que ele fica pra fazer uma graça, que dá toda a diferença, eu mijo de rir. Por isso que eu quero muito estar aqui, quantas vezes for, pra eu poder rir de mim mesmo. E isso é da hora pra puxar. Então é isso, né, galera? Então não se esqueça de se inscrever pra quem ainda não é inscrito. Sim, like. Dá aquele like, porque o like dá aquela fortalecida monstra. Chuva de likes. Obrigado por ter acompanhado mais um Tirando Contra, essa vez foi contra Pom Produções. Que foi mais um cacete. GG Easy. É. Bom, então é essa. Valeu. Fomos. Uh!